Fala, prezados! Sofia, audiosérie do Spotify com 7 episódios. Isso mesmo. Mas antes, se não é inscrito, inscreva-se. Deixa o like aí para fortalecer ainda mais o Crítico Gratuito e segue a gente nas redes sociais, que a gente tem aí conteúdos exclusivos e conteúdos que complementam o que a gente fala por aqui. E compartilhe o vídeo para que mais pessoas possam conhecer a Sofia do Spotify e também o Crítica Gratuita, beleza? Então, bora lá! Quem aí nunca ouviu falar de Alexa da Amazon e Siri do iOS da Apple? Sofia seria justamente dentro dessa audiosérie uma personagem que interpreta aí essa mistura que seria Alexa e a Siri. Helena é uma mulher que foi contratada por uma empresa de tecnologia e inovação para ser justamente uma dessas pessoas por trás da Sofia. E assim Helena e tantos outros colaboradores, a gente pode até assim dizer, são essas pessoas que dão voz à Sofia. Então a pessoa usa o celular, o tablet ou a televisão que tenha a inteligência artificial Sofia, e ela se comunica pedindo, ah, quero assistir isso, quero ouvir isso, é me tira uma dúvida disso, e por aí vai. Quando, assim que você começa a ouvir a série, você vai perceber que tem Monique Ozzi, Otaviano Costa. Prepare-se então para 7 episódios de 20 minutos. É uma experiência diferente, a gente associa muito a série ao visual, né? A você, claro, ouvir e assistir. Aqui essa coisa é um tanto quanto diferente que você só vai ouvir. Mas a gente pode até dizer que a sonoplastia aqui, tudo é trabalhado de uma maneira em que você realmente tem uma imersão nessa audiosérie, que é até comparado a uma espécie de telenovela 4.0 aí. É uma experiência totalmente diferente que você consegue ouvi-la e fazer outras coisas. Se você estiver fazendo alguma atividade no computador ou qualquer outra atividade, até limpando uma casa, por exemplo, lavando uma louça, você consegue ouvir essa audiosérie ali e tá fazendo essas outras atividades. Essa é um dos grandes pontos positivos que eu acho em relação a essa audiosérie, porque ela é feita justamente para isso, para você fazer um outro tipo de atividade e acompanhar uma história. E ela tem, né, o seu início, meio, enfim. É uma produção do Spotify, né, originalmente lançada nos Estados Unidos. Lá a Sofia seria a Sandra. E, para você ter uma ideia, eu vou até ler aqui. No México é a Sônia, onde ela foi lançada. Na Alemanha é a Suzy. E na França é a Sari. Então, pode ser que seja aí o início de um caminho, a gente pode até assim dizer, em que mais audioséries vão começar a vir. Se você procura uma experiência de imersão diferente, e é aquela pessoa que gosta muito de ficar ouvindo música o dia todo, aqui pode ser a sua porta de entrada para justamente conhecer esse início aí de universo e ficar encantado aí por essa história da Sofia, da inteligência artificial. E se tem algo que essa série tem a nos mostrar, é que as pessoas podem... Não há limites para o uso dessa inteligência artificial. Então as pessoas fazem todo tipo de pergunta, perguntas às vezes que são absurdas, e a inteligência artificial, né, entre aspas, ela tem que se desdobrar para poder atender a chamada ali do seu cliente. Na realidade, uma espécie ali, né, de anjo da guarda ali das dúvidas. A gente até inventei isso aqui agora, porque na realidade as pessoas têm muitas dúvidas e antigamente a gente usava, né? A gente teclava para buscar isso no Google. Hoje a gente só fala com essa inteligência artificial, ela já está ali prontamente para nos responder, né? E fica também aqui o questionamento de como é benéfico isso ou não, de você ter uma resposta pronta para tudo, né? De você, pensei nisso, já vou logo pensar na Sofia aqui no caso, ou na Alexa, ou na própria Siri, né? O quão a gente está dependente desse tipo de coisa, e será que não seria algo para a gente começar a pensar de, pô, por que a gente não pode mesmo pesquisar, ser mais curioso e não ficar tão dependendo dessa tecnologia? Então, nota 8,5. Deixe aí nos comentários se você já tem o costume aí de, né, ouvir audiobooks ou se já viu algo parecido com essa audiosérie, beleza? Então é isso, um forte abraço, até a próxima, valeu e tchau, tchau!